O Moído do Dia. Informações sobre o que acontece diariamente na cidade e região. As mudanças não atingem os contratos já existentes. Mas para a gente entender melhor o tema, eu converso agora com a advogada de Direito Imobiliário, Lívia Santos. Bom dia, Lívia. Seja bem-vinda ao Jornal da Cidade. Bom dia, Carla. Bom dia a todos os espectadores da Rádio Cidade. É um prazer estar mais uma vez falando com esse canal de comunicação tão importante na nossa região. Lívia, explica pra gente como é hoje e o que muda a partir de novembro com essas novas regras. Carla, a contratação de financiamento, né, com a Caixa Econômica, que hoje representa um dos maiores, na verdade, ela é a maior financiadora habitacional do nosso país, vai sofrer essas mudanças quanto ao percentual que o banco vai poder estar financiando, né, a partir de 1º de novembro. Antes, nós tínhamos uma possibilidade de financiamento de até 80% do valor do imóvel pelo sistema de amortização da tabela SAC, né? E hoje, a partir do 1º de novembro, esse percentual a Caixa só financiará até 70% do valor do imóvel. Isso representa um aumento no percentual de entrada, né, que aquele comprador vai precisar estar desembolsando. Antes correspondia até 20% e hoje vai passar a corresponder no mínimo 30% de entrada, né, para esse financiamento poder estar acontecendo com a Caixa Econômica como financiadora. E, Lívia, essa mudança, ela impacta de alguma forma os programas de financiamento do governo ou do Estado, por exemplo? São impactados. Por exemplo, no nosso estado, nós temos o programa Morar Bem Pernambuco, que vinha tendo um subsídio de até 20%. Então, ali, para imóveis na faixa 1, né, do programa de financiamento, aquele adquirente, né, ele poderia ter o imóvel 100%, praticamente 100% financiado, né? E a partir dessa mudança de financiamento bancário, de regras de financiamento bancário, esse programa ele vai ser impactado. Então, as pessoas que se enquadrariam na faixa de financiamento 1 do Minha Casa Minha Vida, somando com o programa Morar Bem Pernambuco, ela vai sim sofrer alguma espécie de abalo, lembrando, para as contratações novas, né? E, Lívia, isso é para todos os públicos ou tem determinados grupos que vão ser mais impactados? Como é que isso vai funcionar? Isso é para todos os imóveis que utilizam recursos do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo, né? A oferta do crédito imobiliário pelo chamado SBPE. E independe de ser para imóveis residenciais ou comerciais. Realmente, a cota de financiamento vai ter essa diferença para qualquer interessado, né, que utilizasse esse recurso. E, Lívia, depois dessas mudanças, ainda é possível sonhar com a casa própria? Sim, Carla. A mudança, ela impacta na programação financeira dessa família, né? Não vamos dizer que ela não vai alterar, que ela não vai dificultar um pouco mais, porque 10% do valor de um imóvel, seja ele uma casa construída ou até mesmo um lote urbanizado, né, para construção, é um valor que repercute economicamente na programação financeira, né, de quem vai estar fazendo essa aquisição. Por isso, vai ser tão mais importante que haja ali uma simulação prévia, haja uma consultoria, né, com algum agente de fornecimento desse tipo de contratação de financiamento, para que se possa, de fato, estudar a capacidade financeira de pagar, né, de quem vai estar adquirindo esse imóvel de forma financiada. Hoje, a perspectiva do banco com essa redução realmente é de estar ali diminuindo o gasto do banco público com o financiamento imobiliário para ter, de fato, esse ajuste orçamentário, né? Já que a gente sabe que o recurso não é privado, né? É de um banco público. Então, precisa se submeter às leis de dotações orçamentárias do governo federal. Muito obrigada pela sua entrevista, Lívia.
Eu que agradeço, Carla. Estou sempre à disposição e é um prazer conversar com vocês. No Moeiro do dia de hoje, nós conversamos com a advogada de direito imobiliário, Lívia Santos, que explicou as mudanças na oferta de crédito imobiliário oferecido pela Caixa Econômica Federal, que a partir do dia 1º de novembro vai passar por uma redução, onde o banco vai diminuir a cota de financiamento, o que, como a Lívia explicou, significa que os interessados em adquirir um imóvel terão que desembolsar mais dinheiro de entrada. Carla Nogueira, Rádio Cidade, todo mundo ouve, todo mundo vê.